Hi everybody, I'm Daniele Queiroz de Souza, and this is English Connect 1. Tudo bom, pessoal? Hoje nós vamos ter a Lesson 18. Se você não tá com um caderno ou uma folha de papel, uma caneta, um lápis, pega, que hoje tem muito vocabulário, além do que tem no manual, tá bem? Trouxe vários verbos e algumas expressões pra gente aprender hoje, tá bem? Vamos lá, então. Só pegar. E botar para vocês aqui. Achei. Pronto, agora sim. Antes da gente começar a aula de hoje propriamente, vamos fazer uma revisãozinha? Eu fiz um joguinho bem simples aqui para aqueles que dizem que não dá para fazer testes ou interação em aula online. Tem sim. Tem um exemplo aqui bem simples para a gente fazer. Escolhe para mim qual que é a opção correta. De acordo com a gravura. Vamos lá. Qual que é a opção correta? Chicken, chocolate, dessert, não é desert. Desert tem só um S e é deserto. Tá? Dessert ou lettuce? Escreve aí para mim. Enquanto vocês vão escrevendo, deixa eu ver quem está aqui com a gente já, que eu não dei oi ainda. Odilene, Regiane. Regiane, a lição é a 18 hoje, tá bem? Oi, Agnes. Hi, Daddy. Hi, Mommy. Oi, Nil. Niciana, seja bem-vinda. Antônia, Welles, Aline, Jeane, Letícia, Erivânia. Hi, everyone. Muito bem. Qual seria a resposta aqui? Dessert. Ai, o garotinho tá comendo uma dessert. Isso aí. Vamos, próxima gravura. Qual que é a opção correta, de acordo com essa gravura? Beans, beef, peas ou pig? Qual que é? Quem mais está chegando? Sandy Bell, lá de Osasco. Hi. Iniciando, as aulas começaram em abril. Tá? As outras aulas, você pode depois voltar na página da Autossuficiência Brasil e todos os vídeos vão estar lá, tá? Tanto do English Connect 1 como do English Connect 2, tá bem? Por isso que a gente tá na 18, porque as aulas começaram em abril, já tem um tempinho, tá bom? Vamos lá, pessoal respondendo. Vamos lá, resposta é peas, ervilha, peas. Próximo. Muito bem, o garotinho foi comendo, foi muito com a cara com a comida. Essa comida é o quê? Bitter, gross, sour ou salty? É da aula passada, hein? Foi vocabulário extra que eu dei. Qual que é a resposta? Bitter, gross, sour ou salty? E aí, pessoal? Qual que é a resposta? Oi, Tatiana. Oi, Silvia. Sejam bem-vindos. Olha a cara do menino. Tá? Tô vendo as respostas de vocês, mas olha a cara dele. Vou mostrar a resposta. Gross. Olha a cara, ele tá com cara de nojo. Então, a comida é nojenta, é gross. Bitter é amargo. Sour é azedo. E salty é salgado. Tá bem? Se não lembrava, anota aí. Gross, nojento.
famoso ECA. Ok? E o último slide de revisão da aula passada. Temos aí uma bolsa, muitos legumes, verduras, folhas e tal. E aí a gravura diz que essa comida é salty. Falso ou verdadeiro? No caso aqui, verdadeiro ou falso? Salty. Essa comida é salty? True or false? O que você me diz? Essa comida é salty? True or false? Diz pra mim. Pode botar um V ou F aí. Não precisa escrever se não quiser. Essa comida é salty? Só respondendo. Legal. Isso aí, pessoal. Tem que participar. Não tenha vergonha. Ah, eu vou errar. Todo mundo vai ver. Não, não. Tá todo mundo junto aqui. Todo mundo aprendendo. E se chamarem de louco aí, porque você tá repetindo as coisas aí, falando sozinho com o teu celular, com o teu computador, deixa eu falar. Qual que é o nosso lema? I'm crazy, but I speak English. Sou louco, mas eu falo inglês, tá bom? Vamos ver então se essa comida é salty ou não. Não! Salty é salgado. E essas coisas não são salgadas, né? Ai, como é que é saudável, Daniele? Healthy. Healthy, ok? Muito bem. Parabéns para quem acertou e quem não acertou não tem problema. Só revisar a aula, vai aprender. Vocabulário é isso mesmo, é adquirir, tá bom? Revisar, revisar, buscar novos, sempre, tá bom? Vamos então entrar na nossa lição de hoje, Lesson 18, ainda falando de um assunto muito chato, que é comida, food. E o título da aula de hoje é How do you make that? How do you make that? Como você faz isso? Vamos falar de receitas. Quem tem o um manual, lá nas, a, essa lição está nas pages 36 e 37, ok? Ah, eu não tenho manual, não tem problema. Vai dar para acompanhar, tá bom? Não se preocupe. Vamos lá, então. Então, o manual já começa com as estruturas básicas, né? De como falar do assunto, tratar do assunto. Então, algumas frases estruturais, vamos dizer assim, são how do you make that? Como você faz isso? Ou how do you make this? Se a receita, a coisa que você quer saber como faz, está aqui perto de você. Lembra, that é para coisas que estão distantes e this, coisas que estão perto. Então é o isto e o isso, tá? This, isto e that, isso. How do you make that? Como você faz isso? Ou, how do you make this? Como você faz isto? Outra forma de. Isso aí eu quero saber a forma, né? O frita, assa, tempera. Se eu quiser saber os ingredientes, a pergunta é a segunda. What are the ingredients? What are the ingredients? E essa pausa que eu tô dando aqui é para você aí do outro ladinho. Repetir, tá bem? Pratica aí, não fica com vergonha, não. Então, quais são os ingredientes? What are the ingredients? E aí eu posso responder, no caso aqui, é pão e queijo. Eu posso dizer, you need bread and cheese. You need bread and cheese. Você precisa de pão e queijo. Isso aí é para o nosso diálogo. São os ingredientes para a receita do nosso diálogo. Se eu quiser só dizer os ingredientes direto, pode dizer, claro, pode dizer, bread and cheese, pronto, tá bom. E tá sublinhado ali porque são os itens que eu vou falar. Se fosse uma receita de, sei lá, panqueca de banana, ia ter outro, ia ter flour, banana, outras coisas que estariam ali substituindo, tá bem? Vamos lá, então. Uma coisa importante dessa aula é falar sobre time sequencers. São, tá dizendo ao pé da letra, sequenciadores de tempo, né? São os itens que dão a sequência no tempo. Então, em português, eu vou contar uma história, por exemplo. Eu vou dizer, ah, então, primeiro eu fiz isso, depois aconteceu isso, daí fulano falou isso, então o chefe chegou, e finalmente, né? Então, essas palavrinhas
que dão a sequência, são os time sequencers. Em inglês, eu coloquei aqui os mais usados. Nós temos first, que é primeiro, quando você começa a história. Next, que seria traduzido em seguida. Then, depois, então. After that, depois disso. E para finalizar, last ou finally. Last, finally. Os que são fixos, vamos dizer assim, é o first e o last ou finally. Esses do meio, next, then e after that, não tem uma ordem. Eu posso trocar, tá? Eu não preciso se falar first, next, then. Não precisa ser essa sequência. Esses três, eles podem se intercalar, podem se repetir, inclusive. Tá bem? Só estão dispostos aí para vocês saberem quais são. Mas eles não é essa ordem, obrigatoriamente. Eu posso intercalar, posso repetir, tranquilo. Tudo bem? Vou dar um exemplo. Fazer uma receita basicona aqui de omelete. Então, eu começo. First, I break the eggs. Primeiro, eu quebro os ovos. First, I break the eggs. Next, I heat the butter in a pan. Next, I heat the butter in a pan. Esse butter, que é manteiga, é butter. Sotaque americano, tá? Butter, sotaque britânico. Aí você escolhe qual que te soa melhor. Ah, então, em seguida, depois, eu aqueço, heat, aqueço a manteiga em uma panela. Then, I add the eggs. Então, eu adiciono os ovos. Then, I add the eggs. Finally, I eat the omelette with toast. Finally, I eat the omelette with toast. Finalmente, por último, eu como a omelete com torrado. Ah, posso botar last ali no lugar de finally? Pode, tranquilo. Entendeu? Essa seria uma forma de dar sequência ao meu relato, à minha história, no caso aqui, a minha receita. Tá bem? Posso usar then, next, after that, em qualquer ordem. Tá bom? Aqui foi só um exemplo, tá bom? Vamos lá. Há alguns verbos relativos à culinária que vocês têm aí no manual de vocês. A gente tem stir, chop, não é shop, tá? Chop, heat, que também é calor, mas aqui ele tá como verbo, então é aquecer. Bake, cook, boil, dá uma enroladinha aí, tá? Boil, add, e put, ok? Verbos básicos aí. A Terezinha se perguntou como que fala queijo, né? Cheese, tá bom? Vamos ver. Agora sim, mais verbos. Eu acrescentei mais verbos aqui na nossa lista, tá bem? Anota aí, porque esses não estão no seu manual. Ou faz um print da tela, tira uma foto aí na sua tela do computador, se não quiser anotar agora. Então, vamos lá para a pronúncia, que a tradução já está aí na tela, tá bem? Vamos lá. Great. Então, se eu quiser, por exemplo, dizer queijo ralado, seria grated cheese. Tá bom? Segundo verbo ali, grill.
grill, melt, melt, pour, pour, slice, slice, blend, blend. Vocês estão repetindo aí do outro lado, né? Eu não tô apagando o mico aqui sozinha, né, gente? Vamos lá. Blend. Taste. Taste. E o último ali? Fry. Fried. Por exemplo, se eu quisesse dizer frango frito. Fried chicken. Fried, pega o verbo e joga para o passado, né? Fried chicken, ok? Mais alguns verbos para vocês. Anota aí, ou então faz o print da tela. Vamos lá. Drain. Drain. Sabe quando você pega o macarrão e coloca no... Fugiu a palavra agora. No escorredor. No escorredor. Que ele vai... A água vai sair? Então, isso é drain. Tá bom? Mash. Mash. Mash e smash é esmagar. Então, o que que é esse mash aí, Daniel? Quando você vai fazer purê de batata, você não põe a batata e amassa, né? Eles vão falar amassar, eles falam esmagar. Então, por exemplo, purê de batata, para eles, é batata amassada. Então, seria mashed. Mashed potatoes, ok? Ah, sim, slice também é fatia, tá bom? Além de fatiar, além de ser o verbo, também é o substantivo, tá? Fatia. Então, se você vai falar fatia de pizza, então seria pizza slice, tá bem? Tem palavras que são as duas coisas, tanto o substantivo como o verbo. Slice, de fato, é um desses exemplos, tá bem? Bem observado. Vamos lá, então, drain, mash, aí vem knead, knead, que é sovar, então, o pessoal que sabe fazer pão, sabe fazer pizza, eles knead. Em seguida, a gente tem flatten, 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 ao pé da letra, é achatar, é tornar algo plano. O que isso tem a ver com culinária? Sabe quando você pega o rolinho e abre a massa, você tá flatten. Esse é o verbo, tá? Quando você abre a massa, o verbo é flatten. Spread. Spread. Você pega o pão, pega a manteiga e passa a manteiga, você tá spreading, tá espalhando. Spread. Tá bem? Aí nós temos ainda cut. Cut. Peel, peel e sift, sift, ok? Todos esses verbos aí, tem muitos outros verbos, muito, muito verbo mesmo, mas eu trouxe esses aqui na minha cabeça, são os mais usados, vamos dizer assim, né? É de bônus aí para vocês. Aí, voltando para o vocabulário que tem no manual, a gente tem pan. Pan é panela, gente, mas tem 1 milhão de tipos de panela, tá? Tem pot, saucepan, tem um monte. Então, essa é uma aula só falando de utensílios de cozinha aqui. Mas faz uma busca na internet, tem muita coisa no Instagram, muita coisa no YouTube. Aproveita, lembra que vocês têm que fazer 10 horas de estudo por semana? Vocês estão lembrados, né? Primeira aula, a gente fez um contratinho pedagógico de que vocês não iam ficar contando só com a aula do sábado. Tanto faz se é a aula aqui no Facebook, se é a sua aula presencial na sua estaca, ou pelo Zoom, se ela estiver acontecendo ainda, a gente tem que estudar durante a semana, tá bom? Não vai aprender outro idioma, inglês, seja lá o que for, se não tiver o esforço pessoal durante a semana.
E o projeto do English Connect, ele envolve isso, 10 horas de estudo por semana. Você tira ali 2 horinhas por dia, e aí sim, você vai adquirir vocabulário, você vai guardar a gramática que a gente estudou aqui, vai aprender outras expressões, outras formas de escrever, de falar, de interpretar, tá bom? Só a aula não vai ser suficiente. De curso nenhum, não vai ser suficiente. Tem que estudar. Você pode fazer isso como? Você pode fazer Duolingo, você pode assistir filmes com legenda, você pode pegar o teu celular e botar ele todo em inglês. Não entre em desespero, só mudar para português depois. Sempre tem alguém que ajuda com isso. É, que mais pode fazer isso? Pode ouvir música, pegar a letra, tentar tirar a letra de música, né? Ah, tem muita coisa que pode fazer, muita coisa mesmo, tá bom, gente? Tem que estudar durante a semana, tá? Então já fica essa tarefa para vocês. Vai descobrir outros tipos de panelas, viu? Tarefinha de casa. Achar mais vocabulário sobre panelas. Mas vamos deixar a panela de lado agora. Vamos seguir com os utensílios. A gente tem stove. Stove. E aí a parte do fogão, né? Que é onde a gente assa as coisas, é o oven. Oven. Em seguida, nós temos ingredients. Ingredients. Flower, não é floor. Floor é chão, piso, tá bom? Flour, farinha. E aí, farinha de trigo, farinha de tapioca, farinha de sei nem mais o quê. Flour, tá bom? Salt. Salt ou sol, se você quiser engolir o T, americanizar a coisa. Sugar, não é sugar, é sugar. Sugar e oil. Oil. Ok? Vamos ver o que mais a gente tem aqui. Mais algumas palavrinhas. Essas em azul, gente, quem já acompanha as minhas aulas sabe, né? O que tem em azul é porque não tá no manual. Aqueles verbos não estavam por causa do contraste que tinha atrás, ia ficar ruim para vocês verem, tá? Mas essas que não estão no manual, normalmente eu mostro em azul. Ah, então vamos lá. Spoon. Spoon. Knife. Esquece esse K. Knife. Fork. Fork. E aí o conjunto de talheres é cutlery. Cutlery. Aí nós temos plate, plate, ball, ball, cup, cup. E engraçado que cup pode ser copa também. Então, por exemplo, como que chama, gente? Campeonato de futebol? Não. Ai. Copa do Mundo. Copa do Mundo. É World Cup. E por último, a gente tem mug, que é caneca. E aí, uma coisa curiosa sobre cup e mug. A caneca, que é esse primeiro desenho, primeira gravura aqui, eles usam para tomar café, no nosso caso, cevada, ou chocolate, ou quando é algum líquido mais. Vai tomar quantidade, né? E ela é mais grossa que uma xícara. Ela é mais alta, mais grossa. A xícara, ela é usada para tomar chá e ela é menor, tá bom? Então tem essa curiosidade. Lá eles tomam café ou cevada e chocolate quente em canecas. Eles não tomam em xícara, tá bom? Então fica aí, cup e mug. Muito bem. Vamos entrar um pouquinho aqui de gramática, tá? Duas palavrinhas que vocês vão usar, são usados com frequência, some e any. Some, any. Eles são usados antes de substantivos plurais ou incontáveis. É quando eu não quero dizer exatamente a quantidade, um, dois, três, uma xícara, 2 xícaras. O some eu vou usar numa fase afirmativa. Então, ali o exemplo: There are some carrots.
in the fridge. Esse fridge, gente, é outra forma de dizer refrigerator, que é geladeira, tá? Porque refrigerator é grande e é chato de falar para nós, refrigerator. Então, eles falam fridge, tá? Então, there are, existem, lembra que eu já expliquei? A gente fala, ah, tem cenoura na geladeira. Eles não falam tem, eles falam existe. Eles usam a, existe. Então, há algumas cenouras, some carrots, in the fridge, na, dentro da geladeira. Tá bom? O que eu quero dizer com isso? Que tem cenoura lá, mas não disse uma, duas, três, quatro. Ah, tem cenoura lá. Tem algumas cenouras na geladeira. There are some carrots in the fridge. Ok? O any, eu vou falar numa frase negativa ou quando for uma pergunta. Então, um exemplo de frase negativa. There aren't any eggs for the omelet. Não há, there aren't, there are not. There aren't, não há any eggs. Nenhum ovo, então não tem ovo. Precisa, às vezes nem precisa traduzir. Para o omelete. There aren't any eggs for the omelette. Não há ovos para o omelete. Então, não tem ovo nenhum para o omelete. E aí, o exemplo da pergunta. Are there any potatoes ou potatoes in the bag? Lembra aí a questão que eu falei, que o verbo to be, ele mesmo faz a pergunta? Então, no afirmativo é there are, mas o are é verbo to be. Então, se eu vou fazer a pergunta, ele vai para frente. Are there... Existe any potatoes, alguma batata, qualquer batata, in the bag, dentro da sacola? Então, are there any potatoes in the bag? E aí, tem uma exceçãozinha. Quando, no caso de pergunta, se for um pedido ou se for uma oferta, eu vou usar some, tá bom? Daniel, você acabou de me dizer que pergunta com N. Eu sei. Mas se for pedido ou se for oferta, se estiver oferecendo alguma coisa, eu vou usar some. Então, os dois exemplos que eu coloquei aí, das duas situações. Could you give me some water, please? Could you give me some water, please? Você poderia, esse could, poderia. Você poderia me dar, give me, me dar um pouco de água? Porque a gente não fala me dar alguma água, né? A gente fala um pouco. Você poderia me dar um pouco de água, por favor? E é esse water americano, ou water, em inglês britânico. Tá? Então, eu estou te fazendo um pedido, me dá um pouco de água, por favor? E quando eu quero oferecer, would you like some tea? Would you like some tea? Você gostaria de um pouco de chá? Esse would, ele não tem tradução. Ele joga o verbo pro tal do ia. Lembra? Gostaria, cantaria, comeria, falaria. Então, você gostaria de um pouco de chá? Would you like some tea? Então, essas são as vezes em que... Não vou usar o any. Eu vou usar o só, tá bom? Pedidos e ofertas. Mas, no geral, são frases afirmativas, any, frases negativas ou perguntas, tá bom? Muito bem. Agora é a sua vez. Escreve para mim aí nos comentários uma ou mais frases, se você quiser, usando some e o any, sobre o que tem na sua geladeira ou o que não tem na sua geladeira. Pode ser no seu armário também, se você quiser. E aí você vai usar essa estrutura, ó. Se for algo incontável, o que é uma coisa incontável? Por exemplo, açúcar. Eu não digo um açúcar, dois açúcares. Eu digo um cubo de açúcar, uma xícara de açúcar, uma colher. Tá vendo? Eu preciso de uma medida, né? Específica. Aí eu vou usar there is some. Se a frase tiver... For uma coisa incontável, there is some. Então, há um pouco ou há algum. Ou se for negativo, eu vou dizer there isn't any. Não tem nenhum. E aí eu digo que não tem. Se for algo contável, uma maçã, duas maçãs, três maçãs, entendeu? Eu vou usar there are some ou there aren't any, ok? Coloca para mim aí nos comentários, escreve rapidinho um exemplo. Qualquer exemplo. Então,
Então, eu vou dar uma dica aqui para vocês. Use um exemplo, né? Com uma frase afirmativa ou uma negativa. There is some milk in the fridge. Tem um pouco de leite na geladeira. There aren't any beans in the cupboard. Não há nenhum feijão no armário, tá? Cupboard, armário. E o que você pode mencionar no teu exemplo? Você pode mencionar dairy products, são produtos lácteos. Leite, milk, butter, manteiga, cheese, queijo, yogurt. Yogurt. Pode falar de bebidas, drink, de carne, meat, peixe, fish, não é fish, fish. De frutas, fruits, ou de verduras ou vegetais, vegetables. Tá bom? Pode escolher aí, coloca para mim nos comentários, forma as frases para mim nos comentários, por favor. Vamos lá. Deixa eu ver o que vocês já estão colocando aqui. There is some sugar. There are some oranges. There are some vegetables in the fridge. There is some milk. Sim, Regiane, normalmente é o isso que a gente usa, tá? Deixa eu pensar, there are some sugar. Não, there is some sugar. Porque no, o are pressupõe plural, né? Então, se a palavra não tem, tem como contar, né? Então, there is, tá bem? There is some Coca-Cola. Ok. There is some lemon and orange. There are any ice cream. There is some sugar. Uhum, bacana. Que mais? Agnes, o que você precisa que eu te explique? Fala para mim que eu vou explicar de novo. There isn't any yogurt. Ok. There is some cevada. Uhum. Muito bem. There is some yogurt in my fridge. Edson, só tira o ponto de interrogação, tá? Porque é uma frase afirmativa. E é there. Acho que aí foi na hora de digitar, né? There is some yogurt in my fridge. Ok? Pode tirar esse ponto de interrogação, que é uma afirmação. Muito bem. Bacana, gente. Legal. Tô vendo, gostando de ver vocês participando aí. Deixa eu ver a hora. Ui, vamos lá. Vamos seguir. Ok. Outra coisa importante da lição de hoje são os modificadores. O que são os modificadores? São palavras que antecedem o adjetivo e que servem para torná-lo mais ou menos forte, tá? Então, eu tenho, por exemplo, very e really. Very, really. Very e really eu posso traduzir como muito e bem. Por exemplo, they are really old. Eles são muito velhos. Ou então eles são bem velhos. Percebem que eles dão uma ênfase, eles modificam o adjetivo? It was a very boring party. Foi, it was a very boring party. Foi uma festa muito chata. Ou foi uma festa bem chata. E aí a gente tem o inverso, very, really, vão deixar mais forte. E aí a gente tem o quite, quite, little, ou little, e bit, que vão baixar. Eles normalmente significam um pouco, meio, bastante, ou é aquele inho que a gente põe nas palavras. Por exemplo, she's quite short. Eu posso traduzir como ela é bem baixa, ela é um pouco baixa, ou posso dizer ela é baixinha. Tá? She's quite short. Ela é baixinha. Outro exemplo ali. I got a little tired. I got a little tired. Eu fiquei um pouco cansado. Ou eu fiquei meio cansado. Bastante cansado. Mas não é muito. Entendeu? Aí nós temos também extremely. Extremely. Que é extremamente. She's extremely thin. Posso traduzir como ela é extremamente magra ou ela é magérrima. Tá bom? Isso aí já vai lá para cima.
E tem o so. So é muito usado. Significa tão. The food is so cheap. A comida é tão barata. She's so friendly. Ela é tão amigável. Pode ser simpática também. She's so friendly. E it was so quiet. Estava tão quieto. Com relação a really e quiet, eu também já vi na frente de verbo, do like, principalmente. Então, quando eu quero dizer que eu gosto muito, tipo, ah, eu gostei muito, ou eu gosto muito, ah, nossa, chocolate, ah, eu gosto muito. Eu posso usar really, I really like it. Eu gosto mesmo, eu gosto muito, eu gosto de verdade. E se eu quero dizer que eu gosto um pouco, aí eu vou usar quite. Quite, não é quiet, tá? Quiet tem o E na frente do T e significa quieto. Aqui é quite, significa um pouco. Ah, Daniela, você gosta de brócolis? I quite like it. Eu gosto um pouco. Eu não odeio, mas também não é o amor da minha vida. I quite like it. Ok? Agora sim, vamos entrar nos nossos diálogos para a gente ver essas palavras e regras todas em ação. Vamos lá. Quem quiser, pode ir botando a tradução aí nos comentários. Mas não esquece de repetir aí do outro lado da tela, tá bem? Pra pegar a pronúncia. This sandwich is so delicious. How do you make it? It's easy. First, you put some cheese on bread. Next, you put some oil in a pan. Then, you heat the pan on the stove. Então, o cara está ensinando a fazer um sanduíche aqui. Lembra do pão e do queijo lá no começo da lição? Então, this sandwich is so delicious. How do you make it? Esse sanduíche está tão delicioso, ou posso traduzir como este sanduíche é tão delicioso. Como você o prepara? It's easy. First, you put some cheese on bread. É fácil. It's easy. Primeiro, você coloca um pouco de queijo no pão. Olha só ali. Next, you put some oil in a pan. Em seguida, você coloca um pouco de óleo em uma panela. Esse in a pan, você pode falar um por um, ou pode emendar. In a pan. In a pan. Ok? Ou in a pan. Fica meio forçado, mas tem sotaque que fala assim também. Então, você escolhe. Then, you heat the pan on the stove. Depois, em seguida, você aquece a panela no fogão. Vamos terminar a receita. Last, you cook the bread for 5 minutes. Repete para mim. Last, you cook the bread for 5 minutes. Thanks, I'll try it. Thanks, I will try it. Last, you cook the bread for 5 minutes. Por último, você cozinha o pão por 5 minutos. Thanks, I'll try it. Obrigado ou obrigada. Eu vou tentar. E try pode ser experimentar também. O que esse I'll ali? Esse I'll é I will. Lembra de uma aula passada? A gente falou sobre futuro. I will. Joga o verbo pro futuro. Eu tentarei, eu farei, eu experimentarei. Ok? Vamos fazer uma atividade juntos aqui. Esse tem no manual. Então é uma receita de panqueca de banana. Tá? Então, ali, primeiro, a gente tem os ingredientes, né? Ovos e banana. Segundo, a gente vê que cortou a banana, botou tudo na panela. Aí, misturou. Depois, colocou numa chapa, eu acho, mas a gente põe numa panela ou numa frigideira. E aí, fica pronto, né? Só comer. Como que eu daria essa receita para uma pessoa? O que vocês acham? Como que a gente faria para passar a receita para uma pessoa? Essa aqui a gente vai fazer junto, tá? Vamos lá. Então,
Primeiro eu vou dizer os ingredientes, né? Então, você precisa de ovos e banana. Ou de uma banana e ovos. Então, eu vou dizer qual. You need a banana and 3 eggs. Você precisa de uma banana e 3 ovos. Mas me parece 3 ovos ali na grava. Nunca fiz panqueca de banana, né? Então, quem já fez, me corrija. E aí? O 2. Você coloca a banana e os ovos numa panela. Como que eu digo isso? Diz pra mim, gente. Você coloca os ovos e a banana numa panela. Em uma panela. Vamos ver. First, primeiro, you put the banana and the eggs in a bowl. Ah, no caso aqui é uma tigela. First, you put the banana and the eggs in a bowl. Primeiro, você coloca a banana e os ovos em uma tigela. Aí, terceiro passo. Then, you stir the banana and the eggs. Então, ou depois, you stir, você mexe, mistura a banana e os ovos. Quatro. Next, you put the mixture on a pan. Em seguida, você coloca a mistura, a gente mexeu lá, bateu, né? On a pan, sobre uma panela, em uma panela. E por último, last, podia ser finally aqui também, you heat the pan and cook the pancakes. Você aquece a panela e cozinha as panquecas, ok? Então, seria assim, uma estrutura básica para eu passar uma receita para alguém. Ah, então, sabe aquela tua receita favorita? Uma fácil, pra gente começar, não cair no desespero. Já vai imaginando aí como é que se passa essa receita para alguém. Pô, mas tem muita palavra que eu não conheço. Google Tradutor. Gente, Google Tradutor é um achado. Perfeito. Pode usar. Poucas vezes ele fez bobagem. Sim, Regiane, posso usar stir, posso usar mix também, tá? Pode ser os dois. Agora, vamos fazer um exercício juntos. Aí a gente finaliza. Eu tô quase estourando o tempo. Então, no manual de vocês, tem essa atividade também. Essa receita não está na ordem, tá? Primeira frase. You cook it for 10 to 15 minutes. 2. You put the rice in a pan. 3. You add water or water and salt. E 4. You wash the rice. É uma receita para fazer arroz. Como vocês podem ver, não tem cebola nem tem alho. Então, é uma receita de arroz americano. Ou é brasileiro. Ou então, eles não colocaram aqui para deixar a coisa mais fácil. Mas, o que vocês têm que fazer? Colocar essas frases em ordem. Qual é a ordem? O que você faz primeiro? Aí, por isso que tem os números, para ajudar vocês a responderem aqui, tá bem? Qual que é a ordem nessa receita? Só que antes de cada uma dessas frases, a gente tem que colocar first, next, then, after that e last. Eu escolho, tá? Quais que eu vou usar? Next, then, after that, lembrando, tanto faz a ordem. Tá? Eu vou ter uma resposta aqui que eu preparei para vocês, mas tanto faz a ordem. O importante que não pode trocar é o first e o last. Tô dando a dica. Então, responda aí pra mim. Ó, aqui embaixo, embaixo aqui na tela, tem as frases. Vocês vão colocar na ordem. O que faz primeiro? É a frase 1? É a frase 2? A 3? A 4? Ok. A Regiane acha que a ordem é 4, 2, 3, 1. Quem dá o palpite aí? Vamos lá, gente, sem vergonha. Diz pra mim. Qual que é a ordem das frases? A Silvia já tá na receita.
First, you wash the rice. Muito bem. Primeira é a quarta. Terezinha também acha que a quatro é a primeira. Use a first. Muito bem. Que mais, gente? Vamos lá, gente. Sem vergonha. Vamos falando aí. Ah, tô com preguiça de escrever tudo, Daniele. Põe só os números. Põe os números na ordem que você acha que é a receita. Não vou traduzir porque esses verbos todos a gente já aprendeu. Vamos ver se começa com esse first mesmo e esse é wash the rice. Vamos ver. Então, first, primeiro. O que, que a gente faz primeiro? Qual que é a frase? É a 4 mesmo, gente. You wash the rice. Primeiro você lava o arroz. E aí vai ter gente do contra dizendo, mas calma, lava o arroz. Gente, lava o arroz. Por favor. Em seguida, o que, que a gente faz? Next. Podia ser then. Podia ser after that. Qualquer um dos três, tá bom? Você põe o quê? É a segunda frase. You put the rice in a pan. Claro, lava o arroz e põe o arroz numa panela. Se bem que tá faltando óleo aqui, mas é como eu falei, receita de americano, tá? Deve ser aquelas panelas, de aquele arrozeiro. Aquelas panelas elétricas. Pois é. Em seguida, o que, que você põe? Then. De novo, podia ser after that, podia ser next. Depois que eu ponho o arroz na panela, o que, que eu faço? Eu ponho água e sal, né, gente? You add water and salt. E, finalmente, finally, you cook it for 10 to 15 minutes. Você cozinha ele, esse it, é para não ficar repetindo rice o tempo todo. You cook it, cozinha de 10 a 15 minutos. Eu teria colocado uma cebola, um alho e tal, mas receita de americano, tá bom? Então, essa estrutura, gente, para fazer uma descrição. Descrição não, um relato, tá bom? Para falar uma receita, para contar uma história, você vai usar first, next, then, after, last, finally, tá? Essa é a ideia, aprender essa estrutura. E, então, foi essa a nossa aula de hoje. Não se esqueçam, de 28 de julho a 1º de agosto, nós vamos ter a Semana de Educação na Igreja. Façam sua inscrição, seu cadastro nesse link que está aí na tela. Opa! Semana da Educacau2020.com.br. Faça seu cadastro, marque essa data no teu celular para não esquecer, tá? Vai ter atividades durante o dia, durante todos esses dias, inclusive dia 1º de agosto, é um sábado, não vai ter aula de inglês. Porque não vão ser atividades online. E divulga para os amigos. Membros, não membros. Chama todo mundo para participar. Tá bem? Espero que vocês tenham gostado da aula de hoje. Ficar com dúvidas? Posta aí nos comentários. A gente vai respondendo durante a semana. Tá bem? E deixa eu ver a hora. Já misturei tudo aqui. A gente se vê no próximo sábado. Um ótimo domingo para vocês. Estudem durante a semana. Assistam os vídeos de novo, estão todos aí na página da Autossuficiência Brasil, só ir lá na página de vídeos. Tem tanto as minhas aulas do English Connect 1, como as aulas do English Connect 2 também. Se você quiser já começar a adiantar, ou saber de alguém que está no 2. Tudo disponível, gente, muito fácil. Não tem desculpa, tá bom? Um grande beijo para todo mundo e see you next Saturday. Bye, bye.